sua fama vai avante. Faixa preta é o proprietário, tem um boi que lhe garante. O seu nome é sete ouro, seus pulos vale diamante. São Paulo, Goiás e Minas fez proeza importante. Parece que o tarboi tem sabão em cima do couro. Faixa preta fala grosso, o bichão vale um tesouro. Derrubou 600 peão, não contando com os calouro. Deixo da vida de circo se quebrarem os sete ouro. Certo. Um feiticeiro fez um trabalho pesado. Levou um peão no rodeio, sem conto foi apostado. Sete ouro não pulou, deixou o povo admirado. Faixa preta descobriu que o boi foi enfeitiçado. Faixa preta na revanche contratou um macumbeiro. Dobrou a aposta copião pra 200 mil cruzeiro. E foi no primeiro pulo o peão beijou o picadeiro. Nesse dia o feitiço virou contra o feiticeiro. Faixa preta se orgulha das façanhas que o boi fez. Quem tentar montar no bicho nunca mais fica freguês. Pros peão da minha terra lança um desafio cortês. Pra quebrar meu sete ouro precisa nascer outra vez.